Serão
Vamos nós trabalhar, somos servos de Deus, como mestre seguir no caminho dos céus, com o seu bom conselho, vigor renovar e fazer prontamente o que Cristo mandar. Thank you.
Senhor, salva meu filho deste mundo enganador. Senhor, salva meu filho deste mundo morreu.
erguemos a bandeira ensanguentada na cruz, anunciando ao mundo que breve virá Jesus para levar o seu povo que ele purificou com o seu sangue precioso.
vida de delícias era a vida de Adão. Um coração tranquilo nada tinha que pesar. A passear no jardim do nosso Deus, que Jeová concedera para ali ele habitar. Adão, Adão, onde estás? Em cada lugar, se tu hospedas.
Cristo, a ti entrego tudo, sim, por ti darei. Resoluto, mas submisso, sempre, sempre seguirei. Tudo entregarei, tudo Señor.